Hoje é dia de hospital e nós estamos aqui no planetário que vamos tomar o nosso café da manhã. Já fiz o exame e agora vou tomar um cafezinho. Estamos aqui esperando eu e o meu marido. Meu marido chegou o meu cappuccino e o café do marido. Agora chegou as torradinhas. Foi bem nervosa. Acho que foi. Tava bem. Hospital de Clínicas. Agora são 9:30 da manhã e vamos ficar aqui até as 2 horas da tarde, se eles não atrasar para chamar, né? Estamos aqui dando uma voltinha, agora eu vou tomar meus remedinhos. E depois, às 2 horas, 2:30, tenho consulta. Gente, a previsão hoje era que ia dar um dia legal de sol. E até agora eu não tô sentindo nenhum calor. Tá até friozinho aqui. Tava aqui fazendo as contas com o marido. Já faz uns 10 anos que eu me trato aqui no hospital de clínicas de Porto Alegre. Já faz 10 anos, 8 anos para 9 anos já é que eu sou transplantada. Então eu já fazia tratamento aqui antes, né, para ver se eu ia poder ser transplantada. Nós estamos aqui na antiga entrada, né, marido? De emergência. De emergência aqui do hospital, que nós entrávamos por aqui antes, né, e agora é lá pelo outro lado. Mas como não tem mais lugar lá para sentar, nós não podemos entrar lá para dentro, lá do hospital. Enquanto não chegar a minha hora da consulta, nós viemos para cá. Nós estamos aqui na entrada do bloco C, por onde é a entrada agora, né, do hospital. Já faz um tempinho já. Mas nós estamos esperando, a gente não quer entrar para lá agora, né? Tá cedo, que lá pra dentro ainda não vai dar pra mim entrar, porque a consulta é tarde, né? A Terra Nova lá pro Taz. Então nós estamos aqui esperando ainda. Agora eu estou esperando na hora de ser chamada pelo doutor. Já faz um tempinho que estamos aqui só aguardando. A gente vê muita coisa nesse hospital. Que Deus abençoe todo mundo. Nos abençoe e abençoe todos que estão por aqui. Não é brinquedo, não. Não é fácil. Foi tranquilo pra tirar o sanguinho. Não deu nada hoje. A guria tinha a mão boa. Se eu tiver todas aquelas peças que ele tem, 2 horas eu ainda não fui chamada. 14 horas da tarde eu ainda não fui chamada. Tá cheio, tá cheio, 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 cheio. Gente, cheguei ontem do médico, tá tudo bem comigo. Graças a Deus. E hoje tá um dia lindo e eu resolvi pintar meu cabelo. Ó, tô já com um saquinho aqui, né?
na cabeça e logo mais eu vou tirar essa tinta do meu cabelo. O meu gatinho está ali, ó. E tá um dia muito bom. Espero que vocês aí estejam bem também.